filmar aqui, gente. Primeiro bowl de 2023, pessoal, aqui na Praia da Vila Saquarema. E lá, ó, o DJI Mini 2. Fazer aquele voozinho esperto aí pra vocês. Ihu! Vambora. 13 GPS, decolagem permitida. Vou botar pra gravar aqui. Começando a gravação. Praia da Vila. À tarde. Vambora. Motores ligados. Subir o drone. Subir o drone. Trabalhar com essa coisa de tempo. Filmando. Não fez. Mas já tá filmando. Vamos lá? Controle de moto. Controle de moto. Cadê o chabu aqui? Boa, mano. Voltou. Que houve? Vamos lá? Começou o vento, né? Placa do M pra frente! Vambora! Praia da Vila Saquarema aí, pessoal! Fazendo aquele voo rasante pra vocês. Em direção à igrejinha de Saquarema. Deixa abaixo, deixa abaixo. Voa abaixo mesmo. Olha o visual aí, já tô vendo a árvore de Natal, centro de Saquarema, já tô vendo a ponte também. Fazendo aquela panorâmica aqui, a Praia da Vila. Contra o sol. Olha aí, gente.
Já passei aqui de mim. Olha aí que show. Olha as imagens aí de Saquarema. Contra o sol a imagem fica ruim, né? Tem que ser pra cá mesmo. Por aqui. Legal, né? Vamos tacar dono pra frente. Vamos embora. Passei aqui na frente. Essa é Saquarema, pessoal. Olha a ponte aí, árvore de Natal de novo. Olha que lindo. Tirar aquela foto aqui. Para gravar. Contra o sol fica meio ruinzinho, né? Fazer assim de lado, fica mais bonito. Olha que lindo. Olha que espetáculo. Merece aquele like aí, Ana Paula. Ihu, Drone Rio. Thank you.
Voltando aí devagarzinho. Ver se eu vejo ele. Aproximar devagarinho. Prepara a câmera. Levanta! Vem! Pessoal, esse foi mais um voozinho aqui na Praia da Vila pra vocês. Primeiro dia do ano. Minha dançarina aqui. Fazendo aquele show especial pra vocês. Obrigado aí pra quem tem curtido os vídeos no canal. 2023 vão bombar muito, com muita coisa legal pra vocês, pessoal. Vamos dar aquele zoom out pra finalizar? Vamos lá? Bora, hein? Devagarinho. Sem pressa. Ihu! Ali no meio das árvores, ali, ó. Aí, gente. Lone Hill. Fazer um orbit aqui na mão. Fazer aquele orbit na mão aqui pra vocês. Vamos dar tchauzinho pro pessoal ali. Aí, pessoal bacana. Feliz 2023 aí. Todo mundo aí dando tchauzinho.
Isso aí, vão ficar famosos aí no YouTube. Ai, ai. Vou pegar aqui o portal. O que eu acho aqui, ó. Isso aí, galera. Obrigado, até o próximo voo. Obrigado aí, gente. Vem, Ana. Obrigado aí, gente. Até o próximo voo. Obrigado aí. Muita felicidade, muito amor para todo mundo. Fiquem com Deus. Fui. Uhul. Primeiro dia do ano, minha dançarina aqui, fazendo aquele show especial para vocês. Obrigado aí para quem tem curtido os vídeos no canal. 2023 vão bombar muito, com muita coisa legal para vocês, pessoal. Vamos dar aquele zoom out para finalizar? Vamos lá? Bora, hein? Devagarinho.